enfiada de bola para o Mena. Analisou, fez o cruzamento, mandou para a área. Tentou Everton Costa. Walter tirou, voltou. Gol! Gustavo Henrique é do Santos, empata aos 16 minutos do segundo tempo, Santos aqui em Araraquara. Jogada bem construída pelo time santista, aí o Mena faz o cruzamento, o Everton Costa tenta, o Walter sai, não acha a bola, e o Everton Costa com Gustavo Henrique, os dois chegam na mesma bola, para tocá-la para o fundo do gol. Do Walter para empatar o jogo para o Santos, Gustavo Henrique.